Rapaz, tem tanto tempo que eu não vou na laje pra colocar a roupa pra lavar, que hoje a máquina de lavar quase me engole. Quando minha mãe ver esse vídeo, ela não vai se aguentar. Eu não sabia como é que ligava a máquina de lavar. Pense aí. Vocês vão ver aí no vídeo, tem hora que eu dou uma parada ali, que eu fico ali esperando. Vou aproveitar pra colocar as roupas de meu filho, né? Que ele disse que não mija na cama, não. Ele soa, entendeu? Quando ele soa muito, aí acaba passando o líquido, entende? Mas olha, é muito engraçado, viu? Tanto tempo que eu não boto roupa na máquina, que hoje a máquina quase me engoliu. Você vê que eu tô botando até água, porque eu não tava sabendo ligar. Até a hora que eu consegui ligar, quase ela me engole.